Poema de Khalil Gibran Sinto-me como uma semente no meio do inverno, sabendo que a primavera se aproxima. O broto romperá a casca e a vida que ainda dorme em mim haverá de subir para a superfície, quando for chamada. O silêncio é doloroso, mas é no silêncio que as coisas tomam forma. Existem momento em nossas vidas que tudo o que devemos fazer é esperar. Dentro de cada um, no mais do profundo do ser. Está uma força que vê e escuta aquilo que não podemos ainda perceber. Tudo que somos hoje nasceu daquele silêncio de ontem. Somos muito mais capazes do que pensamos. Há momentos que a única maneira de aprender é não tomar qualquer iniciativa, não fazer nada. Porque mesmo nos momentos de total inação, esta nossa parte secreta está trabalhando e aprendendo. Quando o conhecimento oculto na alma se manifesta, ficamos surpresos conosco mesmos, e nossos pensamentos de inverno se transformam em flores que cantam canções nunca antes sonhadas. A vida sempre nos dará mais do que achamos que merecemos. Um grande abraço.